Ladies and gentlemen, may we have your attention, please? We will show you now a short film about the safety features on board. Dia zero, missão chegar lá, sem vetar nenhuma mala, sem perder nenhum atleta no meio do caminho. Mas é... chegar todo o maquinário do Braguinha, todo. Isso é o mais importante. Isso é muito importante. Maquinário do podcast. Maquinário do podcast. Uhum. É, tem uma graninha viajando, né? Tá complicadinho, um investimentinho aí. Tá. Tem bons seguranças indo junto. Tá otimista, né? Otimista. Esse ano passado foi bom pra gente, né? Esse ano vai ser melhor ainda. Então, a gente tá indo aí pras cabeças. Então esse ano a gente tem stand, esse ano a gente tem transmissão do Olímpia. Então se você ainda não comprou o pay-per-view, corre lá, porque é ao vivo, né? E depois a gente tem podcast dentro da feira também. Podcast na nossa casa. E a gente tá... tá chato, né? Tá chato, tá enjoado. Tá enjoado. A gente pegou 6 ou 7 casas pros atletas. Então todos os atletas muito bem amparados. Os meninos aí cuidaram tudo bem. Staff nosso forte. A gente tá em uma delegação de mais de 35 pessoas. 11 atletas competindo, sendo 10 profissionais e um amador, que é o Renanzinho, que tá indo. Então, o bicho vai pegar. Como foi deixar Mainha e Tutu? A parte mais difícil, cara, largar a família. Então eu fiquei amoadinho, fiquei pra baixo, fiquei, pô... Quando eu fui pro México acompanhar o Vini e competir, o Arthur tava quase engatinhando, quando eu voltei ele tinha engatinhado e eu perdi isso. Pra mim foi um pouco triste. E algumas coisas eu acabo perdendo, porque eu tô viajando. Mas eu sei, e um dia eles vão entender também que é pro bem de todos. Estão fazendo corre aqui, garantindo o nosso futuro. Legal. Fazendo o que o papai ama, né? Falo com eles todo dia no, na chamada de vídeo. E no próximo ano a gente tá lá, a gente leva eles pra ver o meeting, conhecer o castelo, gastar um dinheiro. É, é pra isso que a gente trabalha, né? É isso. Trabalho o ano inteiro para gastar em 10 dias. Mas pelo menos aí o Donário já vai aposentar umas 3 gerações de filhos. Já, já tô garantindo, já tô trabalhando para isso. Os próximos aí, administra e vive. É isso. Vambora. Pô, mais um ano, cara. Mais um ano que você vai trazer queijos na mala? Mais um ano também, cara. Inga. E essa vez, cara, não vai ter problema no check-in do hotel. Nossa não senhora. Não vai dar briga esse ano, cara. Esse vai ser uma viagem bem pacífica, cara. Eu acho, já. Mas faz muito tempo. Exatamente 25 anos. Foi quando tinha 11 anos só. Não faço nem ideia de como é que tá agora. Chegou aí na Disney quando você foi? Como é que foi você na Disney? Ah, mano, a minha memória assim de longo prazo não é muito boa. Então não lembro. Lembro que foi legal. Foi feliz, foi triste? Foi legal. É. Mas agora, bah, pedir detalhe, daí tu já quer demais já, mano. O Moraes hoje, ele tá na... Como é que ele tá pra estratégia pro voo dele? O que você chegou? Tá fazendo alguma coisa normal? Porque eu falei pra ele trazer bastante bom humor lá, como tu pode ver, ele trouxe lá. Bom humor? Olha lá, ó. Tá, eu... tá faceiro, guri, cara. Por isso que eu nem fui ali muito ali. E...
como é um voo mais curto, mano, ele já não retém em voo, mano, é difícil. Como é um voo mais curto, vai ser mais tranquilo hoje. Então a gente vai ter tempo de chegar aí no mercado ainda, descansar bem. Tá praticamente com o peso batido, mas a gente quer ali até, sei lá, até a quarta-feira de manhã tá com uns 95 pra ter bastante margem pra comer. Felipe sempre ele dá uma... é tranquilo ali, né? Tipo, pra bater o peso, né? Eu lembro, acho que, sei, ano passado, eu não sei se foi no dia da pesagem ou foi de antes, você pegou e deu um cookie lá pra ele comer. É, boa, tô com fome aí e tal, não sei o que. Mas vai, se a gente bater uns 95 ali um dia antes da pesagem, eu sei que existe uma chance alta dele comer e o peso cair também. Mas a gente já vai com essa margem porque a lei de Murphy tá aí, né, cara? Exato. E pode ser que no dia o peso não caia. Então a gente já quer chegar com pelo menos um quilo a menos de margem. E aí ele já fez alguma refeição hoje? Como é que tá? Ah, deve ter feito já o café da manhã dele. Que foi o café da manhã dele? Pão. Pãozinho. Aí nesses dias a gente vai manter talvez metade do que a gente tava mantendo. Pra já ver se esse peso cai logo. E aí tentar manter ele os 94, 95. Pra poder comer com folga dele. Ele tem quantas refeições fazendo voo, você sabe? Ah, uma ou duas, eu acho. E aí o que seria exatamente? Vai ser uma de arroz e peixe e outra acho que vai ser pão de novo. E esse ano a gente vai querer encher mais tempo. A gente já viu que ele não embaça de jeito nenhum. Vocês querem chegar super cheio, quebrado. A gente fez uns testes aí durante essas últimas semanas. E quando ele come ele fica bem cheio, fica com bem mais qualidade. A gente só não quer se arriscar não bater o peso. Isso é mais importante, que teve várias vezes que ele comeu e o peso caiu, mas na última ele comeu e o peso subiu um quilo e pouco. Hoje ele não treina, né? Não, hoje não, descanso. Descanso. É. A gente vai treinar domingo, segunda. Não, sábado, domingo, segunda. E vamos ver como é que ele vai estar na terça. Se estiver muito cansado, a gente não treina na terça. É. É. Quero voar, Zé. Olha, estiloso. Tá, é que eu acordei muito cedo aí, não deu tempo de arrumar. Mas vai ficar legal, vai ficar. Achou um apelido. Não. Já tem um apelido? Já tem um apelido, cara. Não, no primeiro dia, cadê? Tava o... Era o He-Man. Primeiro dia, cara. Foi o Luiz Caldas, o He-Man. Agora, cadê o... Não, mas quem dá esses apelidos não é... Também. É você, Sais, é o público que... É o Size que perde tempo procurando. Ele tem a carinha dele. Não, olha aqui, ó. Se não é, ó. A bananinha. Quem? A bandana? Ah! Quem que é esse aí? É o Axl Rose, cara. É o Axl Rose. Ah, tô no lucro, né? Tô no lucro. Não, eu não vi. Pelo menos dessa vez foi. Ah! Olha, Alcione, você não tem um minuto de paz, amiga. É meu estilo. Ela muda o cabelo achando que não vai ter. Que você não vai arrumar tem, nada, cara, né? Sempre tem. Então podemos esperar uma Alcione aí, versão cabelinho diferente esse ano. Isso aí, novo. O cabelo dela cresce em tempo recorde, cara. Físico também. As expectativas. Vai em cima, Alcione. Tô muito feliz. A cara não nega, né? Que tá daquele jeito. Tá, né? Não, a hora que eu cheguei, eu falei, aí, Alcione, como você tá? Olhei pro rosto. É, tá do jeito que precisa estar. A carinha, caveira de nada. A cara não nega, tá no deserto. É, mas a gente tá indo lá com muita energia. Não, esse ano. Tenho certeza que. A energia tá lá em cima. É, nossa. Você não tem noção de como ficou a minha expectativa de ver todo mundo junto, de ver a delegação, de ver... uma feira. Nossa, vai ser fenomenal. Vai ser histórico, né? Também tô e super acho ansiosa. Que é o primeiro de muitos que virão. Sim. Só começo aí da jornada. Eu tô ansiosíssima pra ver todo mundo, pra ver a feira, pra ver os stands, pra ver a nossa delegação. Vai ser. Cara, e os onde vamos ficar? Nossa, já tô sonhando. Em Orlando, né, Alce? Na Flórida. Foi em Orlando. O que você tem aí pra comer no avião ainda? É, eu não fiz nenhuma refeição ainda, vou fazer a minha primeira agora. Que é panqueca de clara. E as outras é só peixe e pepino. Já panquequinha de clara é só clara? Clara e uma dose de whey.
isolada. Gostosinho, que aqui é docinha. Mas é a clara saborizada. Aí, clara de chocolate. É muito top. Aí coloquei uma proteína de chocolate da Darkness, isolada. Qual que é? É a Nitro Hard, a isolada da, da Darkness? Nossa, tem uma de sabor de chocolate com amendoim. Meu, é top, velho. Eu já provei, é bom, é bom. Eu vou te falar, eu não trouxe proteína, só trouxe pouquinho, pra, um saquinho pra esses dias, contado, pra não ramelar. Ah, pra não, porque, pra não, pra não errar assim, na não, proteína. Vou comer mais um pouquinho, sim, entendeu? Eu trouxe contadinho. Porque eu trouxe contadinho, tudo certinho, só pra... Mas vai ser muito bom. Nossa, veja a hora. Veja a hora. Vamos que vamos. Partiu! Cara, para de. Quanto tem de proteína naquela marmita? Vixe, 80 gramas, 60. Se tiver 10 gramas ali, é muito. Fala assim, ó, o atleta come mais, pede duas, três marmitinhas e aí dá pros amigos. Se o voo tiver vazio, até rola, né? É. A gente conseguiu pegar três marmitinhas e vim deitado. No outro eu chorei, foi mal, irmão. Em Las Vegas, a Alcione, quando a gente foi pra Vegas, você falou assim, a moça falou, não, ela é atleta, deu duas pra você. Nesse caso é bom, né? Não, nesse caso também sou atleta, cara. Vai levando os outros juntos. Você tá onde? 21k. Oh, tchau, então. Tchau. Esse aqui. Vai a loja também. É, tá aqui, ó. É, gente. Tava concentrada. Quase, falta umas 3 horinhas ainda. Como é que foi o serviço de bordo aí? Comeu o que da dieta? Ah, tá aquele jeito, né, cara? Nos últimos dias não dá pra... Não dá pra abusar muito, né? Mas deu pra comer uma carninha, um pãozinho que eles serviram aqui. Tranquilo, tava bom. Era pouco, mas tava bom. Tem mais alguma refeição ainda, não? Hoje tem mais duas. Vai comer só chegando lá agora. Só chegando lá. A gente tá no finalzinho aqui, terminando. Mingau de aveia, maçã, amendoim. E comer com a colherzinha pra render. Segunda comida del día, tilapia, espárragos, 100 gramos de arroz. Já viaja quase 2 horas pela Integral, pela Darkness, mas essa estrutura aqui é incrível. Ter tudo isso aqui, toda a equipe junto, vai como uma comitiva mesmo, é de elite, tanto com os atletas como quem está por trás das câmeras, junto com a gente, assim como você, eu e o Ruth, que vamos estar cobrindo o canal junto com o Donaire. E, enfim, é uma estrutura muito grande, não só aqui, mas principalmente lá quando a gente chegar, tem um stand que está sensacional de frente para o palco. Tem a nossa casa dividida por várias casas dentro do condomínio só. A gente se sente muito, muito privilegiado em vestir essa marca, em vestir essa camisa e poder representar da melhor forma o Brasil e a Integral Médica no maior palco do mundo. Eu estou muito confiante, sem dúvidas, melhor shape da minha vida, digno, né, de um palco de Olímpia. E assim, tô encantada com todo o suporte que o Integral tá dando pra gente, algo assim, surreal. É, como que eles pensaram em todos os detalhes, desde a nossa chegada no hotel até a hora da gente chegar em Orlando. Não precisam se preocupar nem com a tinta, que a empresa já tem tudo organizado, o ponto que tem todo o suporte. Já a academia já tá fechada para os atletas só entrarem, se concentrarem no que eles são bons a fazer, que é se prepararem para o maior palco do mundo e subirem no palco sem nenhum stress. A empresa fez toda essa cobertura. A Integral virou algo, assim, até estou a arrepiar aqui, algo muito especial de eu ver isso, porque eu amo muito o fisiculturismo. Eu nunca imaginei que o Brasil e os atletas e o bodybuilding chegassem nesse patamar.
Então, assim, muito feliz de estar vestindo essa camisa, de representar essa marca. E vamos com tudo. Eu já estive em grandes empresas, mas chegar no nível que a Integral chegou, é por isso que é número um. Vão para Orlando, vai ser show. Se preparem, que isso é só o começo. E vai haver muita bagunça também, que o Bruno Santos está aqui. Então, se cuidem. Bora, Orlando, partiu! Olha a regatinha dele que ele tá lá. Eu sou pancada. Já vim de estratégia já. Normalmente as bichinhas aeromoças tudo gostam de mim quando eu tô de regata. Aí me ajeita a comida, deixa minha barriguinha cheirando só. Bota ele de lugar, mas eu acho que hoje não vai dar boa não. Você vai no meio dessa vez, né? No corredor. Corredor. Já deixei já no jeitinho. Eu tentei botar no site lá que tava todo mundo junto, né? Botei no corredor. Eu botei mais uns 4 no corredor. E eu botei uma fileira só pra mim. Mas não deu certo. Não. Acho que a minha maldade não venceu dessa vez. Esse é o primeiro episódio. Tem muitos mais pra vir. Acompanhe até o fim. Se vocês quiserem ver na íntegra, por favor, deixa aqui nos comentários que a gente vai levar até o limite, sem freio. Chegamos, bora ver o Mick. Bora ver o Mick, é foda. Dormiu? Mano, eu não consegui não, né? Eu dormi até ali, gostou. A galera criançada no avião, oriçada. Tô acostumado, é minha rotina agora. Pai de dois. Casa pegando fogo, é isso, tudo normalidade, o voo tá normal. Nada como um dia normal, só que no avião. Agora você pensa você, criança, você veio pra cá criança já? Não. Imagina só ser criança vindo pra cá, então não dá pra conter a criançada. Louco, assim, gritando o Mickey do início. É, mano, não dá pra conter a criança. Mas chegamos bem aqui, graças a Deus. Chegamos bem, tudo certo, voinho rápido, tranquilo. Direto. Trouxe uns bolinhos de whey que a Nandinha fez pra mim. Caraca, sem sair da dieta. Saí. Eu almocei, mas muito pouca comida, né? Aí, nossa, bolinho de whey. É o nosso Felipe Moraes. E aí, Filipão? Bem cansado. Ah, tá cara boa, tá? Só a cara. Tá disfarçando bem. Sizen falou pra ele trazer um pouquinho de alegria. Mas aí o Sizen é menos falou... cansativo que Las Vegas, né? Tipo, não, foi bem. Deu um voo só. Obrigado. Eu te vi lá no Instagram. Sim, agora. Parabéns. É mesmo? Legal, obrigado. Valeu. Venho, vai assistir lá. Vamos fazer. Vamos competir no Mr. Olímpia. No próximo final de semana. Parabéns, viu? Obrigado. Obrigadão. Tchau, boa sorte. Valeu. A pergunta aqui não quer calar, conseguiu duas marmitas? Eu comia dela. Ah, então de boa. E tava ruim, viu, cara? Ó. Mas tava com gosto de ração operacional essa marmita. Você comeu macarrão ou a carne? Os dois. aquela... Gosto de ração operacional, a carne, cara. Não, a... é foda. Mas é melhor comer que ficar sem comer, né? Não. Eu peguei arroz, uma saladinha. Eu peguei arroz, saladinha e carne. Gosto de ração militar. Nossa. Ah, para, sai. Nossa senhora. Como que você sabe o gosto disso? Ah. Ah, sei lá, ele tá deduzindo. Agora sim, estamos em casa. Passou tudo do Braguinha, foi interrogado, quase foi preso. Foi pra aquela salinha, sabe? Que a perna fica bamba, fica suando frio. A gente trouxe o maquinário todo do podcast, então a gente tava muito preocupado. Mas passou tudo certo, todos os atletas passaram, da delegação que veio de Campinas. Carrinho pronto, pessoal, já foi tudo pra casa, vamos pra casa. Pegar os quartos. Usar as comprinhas. A gente tá numa casinha com piscininha. Mostrar pra galera a casa, né? Chegando vamos mostrar, nossa, a estrutura. A Integral, além de patrocinador do evento, esse ano veio pesado, né? Pesado. Então a gente tá com uma estrutura monstruosa. No decorrer das semanas a gente vai mostrando pra vocês todos os detalhes. Os caras vão eu que, medir, eu que venho, que tô nesse esporte há muito tempo, cara, eu jamais imaginei que um atleta ia ter um suporte nesse nível que a gente tá tendo. Realmente. Então é um momento muito bom pro esporte. E a gente sabe que ainda é uma minoria que tem isso, né? Mas espero que a gente consiga fazer o esporte crescer cada vez mais para vários atletas que merecem ter esse suporte aí que a gente consegue dar. E pra galera acompanhar, né? É vai isso. Ter muito vídeo. É, escute, mostra o que vocês querem ver,
curiosidades, mercado, diferença de preço. Chegamos. Isso aí. Bora. Esquenta as malas. Pesada a mala, hein? Agora a gente pode. O Arthurzinho, a Maia sai da mala, Nandinho da outra. Chegamos, como é que vai ser o nome dessa casa aqui? Tem que dar um nome? Não, vamos. Ah, é a pede casa... pra galera votar. É a casa da produção. Os três melhores nomes aí, a gente escolhe um. Galera, dá três nomes aí. Qual nome que você acha que tem que ter a casa da produção de conteúdo? Não tem atleta que vai competir nessa casa, só tem a galera que vai produzir o melhor conteúdo aí pra vocês, pra YouTube e as outras redes. Tô com fome. Barrinha, saca só. Já tem barrinha ali, ó. Tá com fome, já dá pra comer barrinha. Já achei bom já. Ó. Ó. Como é que tá? Tá chata, hein? E essa salinha aqui? A Aline tá com um quartinho só pra ela. A salinha. Da jogatina. Tour pela casa? Você é bom pela sinuca aqui? Você é bom na sinuca? Só joga apostando, topa? Eu acho que vai ter que ter, hein? Fechou? Nossa, eu embora. Fechou? Tour pela casa? Cara, eu acho que a gente tem que dar uma... Tem que deixar isso para um próximo vídeo. Próximo vídeo? Então, próximo vídeo, quartinho de todos. Não, só mostra então a barrinha. Barrinha pode mostrar aqui, vamos desvendar, desvendando a casa de Orlando. Cara, imagina você chegar aqui e se deparar com essa belezinha aqui. Ah, meu. Sugestão de nome para casa. Próximo vídeo, tour pela casa, daí a gente já vai ter aqui... Brunão, Leandro Ost, nossa, aí o Woody Boy. Woody Boy, o silêncio é só agora. Só agora. Verdade.